Fala galera, bem-vindos ao Hotel Massafera! Bom, será que a gente vai descobrir agora? Já descobri que o Pedro se casou em segredo com Cíntia. Esse foi o bafo maior. Pedro, eu tenho aqui, amigo, algumas matérias de jornais sua. Não posso dizer que são todas amigáveis, porque a maioria não. Mas a gente quer ver o circo pegar fogo, meu anjo. Então eu quero que você comente. Primeiro. Tá aqui, eu vou ler pra você, vou te mostrar aqui, mas eu vou ler pra você. Saiu na Contigo a seguinte matéria. Luana Piovani desabafa sobre a ausência de Pedro na vida dos filhos. Sofro muito. O que você comenta sobre isso, meu anjo? Cara, assim, o que ela queria é o que tá acontecendo agora. Quando a gente separou, eu continuei tendo a mesma vida que eu tinha quando eu era casado. Eu estive presente todos os meses em Portugal. Eu me separei em março. Eu fui todos os meses, vários meses, eu fiquei o mês inteiro. Eu fiquei duas vezes o mês inteiro pra ela poder vir pro Brasil trabalhar. Ia todo lugar que eu ia no mundo, eu ia pra Austrália, eu queria passar por Portugal pra estar com as crianças. Eu fui todos os meses do ano. E janeiro, fevereiro eu tava lá também. Em março, que teve problema do coronavírus, eu não fui nem março, nem mais. Eu tinha uma passagem, uma viagem comprada pra mim, com meus três filhos, pra gente viajar. Então, assim, eu sempre tive presente. Quem me conhece sabe como eu sempre fui presente na vida dos meus filhos. Meus filhos, um é skatista viciado, eu que ensinei. Eu que ensinei a jogar bola, eu que ensinei a andar de skate, a pegar onda, a nadar. Meus filhos sabem nadar, os três foi eu que ensinei, não foi escolinha de natação, não. Então, assim, fui em reunião da escola, já fiz dever com eles. Eu sempre fui um cara muito presente, eu sempre levei muito na escola. Mas ela queria que eu dividisse. De fato, a princípio, na minha cabeça, a guarda tava com ela e ela ficava com a guarda. E eu, sempre que eu podia, eu tava em Portugal. Eu tenho minha vida e meu trabalho, minha profissão, e ela me conheceu com essa profissão. Uhum. Então, assim, graças a Deus, hoje em dia eu tenho minha mãe que tá ficando bastante aqui em Portugal agora, porque eu vou ter uma casa, eu já trouxe minha mãe pra cá. Agora, e eu ficava dividido entre tá viajando, trabalhando e tá aqui em Portugal. Você falou da sua mãe, sua mãe vai ficar aí um tempo te ajudando com as crianças. Então, minha mãe, a Cíntia, ela é uma pessoa que estiver trabalhando na casa. Então, se eu tiver que viajar pra algum suel, pra trabalhar ou pra fazer alguma coisa, eu tenho uma estrutura agora pra ficar com as crianças. Mas a minha vida vai continuar basicamente igual. Tá. A minha vida, ela não funciona pra mim dentro de um escritório ou dentro de uma casa. Ela funciona viajando. Graças a Deus, eu consegui dar a boa vida que eu dou pros meus filhos, ajudar meus filhos a terem uma vida maravilhosa. Ter o skate que quiser, poder construir uma pista de skate dentro de casa, ter um carro incrível, ter tudo que eles querem, graças à minha profissão. Tá. Eu não posso abrir mão e falar, não, agora eu tenho que começar a mudar de profissão, ou trabalhar pra ganhar um décimo do que eu ganho e não conseguir dar uma boa vida pros meus filhos. Eles nasceram comigo assim, a Luana me conheceu assim. Então, assim, eu tô aqui com uma casa agora em Portugal, vou dividir esse fardo com ela, tá ótimo, entendo que pra ela seja um fardo, vou ficar aqui, tá tudo certo. Só que eu entendo que de repente em algum momento ela ficou com raiva disso, ela falou. Eu sou um cara que, assim, eu não quero guardar mágoa do que ela falou de mim ou não. Tá bom. Os meus filhos, quem convive com a gente sabe o quanto eu sou bom pai pra eles. E agora, de qualquer forma, você vai ficar 15 dias com a criança e 15 dias você vai ficar com ela, então. 15 dias eu vou ficar com as crianças, 15 dias eu vou ficar viajando ou tentando trabalhar. Vou começar a adaptar meus horários e minhas datas. Mas tem umas coisas que são inevitáveis. Vai ter um suel, vou ter que largar tudo pra ir viajar. Então é isso, as crianças vão acabar ficando com a Cíntia se ela estiver aqui, ou vão ficar com a minha mãe, ou se a Cíntia estiver viajando também, vai ficar com a empregada, com a babá que vai ter em casa. Eu vou me adaptar a uma vida nova. Tá bom. Eu tô disposto a isso, entendeu? Não tem problema nenhum. Próximo notícia. Quem deu foi o RD1. Vaza o suposto motivo do término de Anitta com Pedro Scooby. Que matéria era essa? Que vídeo é? Vaza o suposto motivo. Teve algum motivo forte, Pedro? Não. Que vazou, então? A gente terminou. Não, a gente brigou, assim, a gente brigou sério depois, mas a gente tava terminado. Se você encontrar ela hoje, você cumprimenta? Eu vou cumprimentar. E vou ela vai te cumprimentar de volta? Eu vou cumprimentar. Ela vai te cumprimentar de volta? Só ela pra responder, mas eu sou um cara que eu não guardo mágoa de ninguém. Eu sou um cara que sempre me desculpar das coisas erradas que eu fiz e também sei perdoar as coisas erradas que fizeram comigo. Mas eu tenho uma relação com todas as minhas ex-namoradas, todas, desde que eu tenho, sei lá, 15 anos de idade, 14, sei lá, que eu sempre cumprimentei, sempre tive uma amizade, um carinho, e eu encontro, dou abraço, sei como é que tá a vida, troco ideia. Bom. Você já ouviu música dela depois que vocês terminaram, Pedro? Cara, meus filhos gostam, não tenho mágoa nenhuma. Pelo contrário, eu torço muito pra que tudo na vida dela dê certo.
tá tudo mas certo. Mas então teus filhos já ouviram música dela e você já ouviu de boa. É, tem uma música que era a minha predileta, assim, que continua sendo a música que eu mais gosto dela. Qual? Que meus filhos amam muito também, que é Veneno. E aí você escuta às vezes, então? É, eles voltam e me pedem pra escutar, eu boto, não tem problema nenhum. Ah, legal, gostei. Pedro, próxima notícia. Eu torço, ainda mais a carreira dela internacional, torço muito, cara. Uma representante, uma artista incrível brasileira que representa muito bem o Brasil fora. Ô Pedro, então, você gosta muito de mulheres fortes, né? Ó, Anitta, Luana, a Cíntia também é muito forte. Por mais que você goste de mulher com esse estereótipo de... Mas, assim, a personalidade delas é muito mais forte do que a beleza. É, eu gosto. São tudo mulher doida, entre parênteses. Pedro, eu ó... Eu gosto. Mas, cara, eu vou te falar... É porque o Pebo não é gigante, entendeu? Minha vida tem que ter emoção, meu irmão, senão fica sem graça. Você gosta de mulher doida, né, Pedro? Eu gosto de perigo, meu irmão. Não, é porque eu acho que, assim, as mulheres com personalidade forte são mais verdadeiras, entendeu? É difícil até se relacionar com uma mulher, às vezes, com uma personalidade forte, mas é mais verdadeiro. Você sabe que você tá lidando com a verdade ali, sabe? Então, pelo menos, é isso que eu entendo, assim, gosto. Pedro, se alguém falasse assim, Pedro, eu vou te dar 100 mil reais em dinheiro, mas você vai ter que sair pra jantar, só você, Cíntia, Luana e Anitta, seria? 100 mil reais em dinheiro? Eu iria. É, mas você ia ficar sentadinho no jantar com as três. O que, que ia sair desse jantar, Pedro? Eu iria de graça. Você iria de graça? Iria de graça. Mas eu quero. Pô, eu vou te falar. Mas você imagina como a vida seria maravilhosa se um dia eu não encontrasse, chegasse com a Cíntia num lugar, tivesse, sei lá, a Luana trocando uma ideia com a Anitta, que eu chamo ela de Larissa, difícil chamar ela de Anitta, mas tudo bem. Tivesse a Anitta tipo, conversando ali com a Luana, chegasse, tipo, e aí, menina, tudo certo? Trocasse uma ideia? E aí, como é que tá a vida, pá, não sei o quê. Cara, isso seria maravilhoso, meu irmão. Tipo, eu quero paz, quero alegria. Maravilhoso. Só me traz a pipoca que eu quero ver isso. Próxima matéria. Pedro Scooby sofre. Pedro Scooby sofre preconceito no surf, esporte homofóbico. Quando você sofreu preconceito, Pedro? Não, então, o que acontece? Aquele nosso vídeo que eu te dei um selinho brincando, um beijinho, a galera te zoou? Então, tem umas coisas, assim, que eu faço até pra, eu acho que abrir um pouco a mente e ver se a galera, sei lá, evolui um pouco, né? O surf é um esporte muito homofóbico. Não tem nenhum gay surfista, não tem nenhum surfista profissional gay assumido. E eu sei que existe, entendeu? Então, assim... Ah, me manda com mas o que acontece? Os caras ficam com medo de assumir e aí tem um preconceito dos patrocinadores ou do próprio mundo do ciclo do surf ali. Cara, é um esporte homofóbico. Todo mundo sabe disso. Todo mundo que frequenta o mundo surf... Cara, o cara que é surfista e é gay, é profissional não existe nenhum que tenha assumido. Mas se o cara não é profissional, ele não, na roda de surf ali, ele não assume que ele é gay. É uma coisa, assim, pessoal dele e eu vi um documentário, cara, que eu esqueci o nome, mas é um documentário maravilhoso. Eu te mando aí na hora que você quiser botar no vídeo aí. Que fala exatamente sobre isso. Como os caras tinham medo de assumir que eram gays no mundo do surf. Até aproveitando esse momento agora, o surf também é um esporte muito racista. Entendeu? Os poucos negros que têm oportunidade no mundo do surf, entendeu? Uma grande maioria não tem patrocínio, sabe? E são bem poucos mesmo. Mas eu tenho certeza, se esse mesmo cara que é negro, por exemplo, na atualidade, um dos melhores surfistas da nova geração, pra mim, é um moleque chamado Wesley Dantas. Ele tem um talento, um surf incrível, um estilo bonito. Se ele fosse loiro de olho azul, ele estaria com as melhores marcas do mundo. Mas ele não tá, entendeu? Porque se ele fosse lourinho de olho azul... Mas não é. Então, assim, qual o problema? Ele é brasileiro? Existe esse mundo, esse retrocesso dentro do mundo surf. Com homofobia também. Então, assim, eu já posei com uma prancha com a bandeira gay uma vez. Porque eu gosto de bater de frente. Eu gosto que as pessoas... Eu quero que as pessoas evoluam, meu irmão. Eu quero que o mundo surf tenha gay. Se o cara quer ser gay, se o cara quer ser hétero, se o cara quer ser bi, se o cara quer fazer o que maravilhoso. Ele quiser, é dele mesmo.
Esse surfista é brasileiro, Pedro? Não, não o gay. O outro que você falou, que se fosse loiro de olho azul. Wesley Dantas, é brasileiro, casca grossa. E você conhece surfista brasileiro gay? Cara, conheço. Ai, Pedro, depois eu vou te chamar no WhatsApp, meu anjo, você me deve um favor. Não, mas é isso, é uma coisa que não é assumida, entendeu? Mas eu vou fazer ele assumir. Próxima matéria, Pedro. Vou dar um exemplo. Eu fui lá e dei um selinho em você. Você é meu amigo, eu sempre te abraço. Pô, a gente tava lá doidão, eu te dei um selinho, porque pra provar pras pessoas que eu não tenho preconceito nenhum. E aí pra provar ainda mais pras pessoas no geral, mas pra aproveitar, mostrar pro mundo do surf, que porra, meu irmão, é isso mesmo, meu irmão, eu dou selinho quem eu quiser, se o cara quiser ser gay, ele vai ser. E aí, sabe o que acontece? A pessoa fala, qual foi, meu irmão, tu é viado? Me mandaram assim no WhatsApp. Meu irmão, eu esculhambei o cara, se ligou? Um moleque, um vacilão, entendeu? Um preconceituoso, um homofóbico. Eu não, assim, eu tenho uma família até que lidar muito com gays na vida. Mas assim, como é que pode um moleque desse que convive numa família dessa ter uma mentalidade dessa? Usar uma palavra, um questionamento ainda. Qual foi, meu irmão? Tu é viado? E se fosse, meu irmão, qual o problema? Eu ia ser... Eu acho que o que as pessoas têm que começar a ver nas pessoas é honestidade, caráter. Entendeu? Maravilhoso. É, tipo, se o cara é gay ou não é, se o cara é negro, amarelo, azul, índio, cafuso, mulato, f***-se. Pedro. Não, todo mundo é igual. Muito obrigado por ajudar a nossa bandeira LGBTQ, eu vivo por isso. Próxima notícia. Pedro Scooby e a namorada Cynthia Dicker vão morar juntos em Portugal. Essa você já me falou no outro vídeo, né? Casa nova, tudo bonitinho. Tem alguma coisa que você não me falou no outro vídeo dessa morada com a Cynthia? Quem que escolheu a cama? Eu acho que o que eu tenho que falar de novo é agradecer a ela, porque ela foi, tipo... Quando eu falei que eu queria mudar pra Portugal mesmo, porque eu não queria mais briga, eu queria estar perto das crianças. E aí, ela foi e falou, então eu vou com você. Então ela foi, tipo, parceira de verdade, assim. Foi minha mulher, entendeu? Maravilhoso. Minha namorada ou qualquer outra coisa. Ela foi minha mulher e assumiu isso no peito e falou, não, tô indo com você. E é isso, vambora. Construir uma vida nova juntos e... E isso só engrandece o quanto eu amo ela e o quanto admiro ela como pessoa. Porque é mais do que você se apaixonar, ter tesão, né? É muito maneiro quando você admira uma pessoa muito, assim, com caráter, com atitude. E a Cynthia, ela só mostra isso cada vez mais, a atitude, o caráter dela, a parceria dela. Gente, a Cynthia vai então morar em Portugal com o Pedro, os dois vão morar em Portugal, mas a Cynthia hoje... Ela mora em Nova York e o Pedro em Portugal. Pra casais que moram em cidades diferentes, olha que legal o presente AME que você pode dar. Você pode recarregar o celular do seu amado direto com o AME, ou você pode mandar um AME gift card, que daí a pessoa recarrega o celular dela, ou ela gasta como ela quiser, no Spotify, em qualquer aplicativo da internet. Ela faz o que ela quiser. Então o melhor presente que você pode dar pra uma pessoa é o gift card da AME. Você vai pagar com AME, né? Você paga um gift card com AME e aí a pessoa recarrega o celular dela, o que quiser. Ou você vai lá e recarrega direto já. A AME é cheia de benefícios. Você ganha e pega de volta. Amigo, a AME tem um cashback em tudo que você paga com AME, Pedro. Você vai receber uma porcentagem do seu dinheiro de volta. Então vamos supor, sei lá, você quer recarregar agora o celular de uma pessoa que você gosta, você vai lá e recarrega. Você quer comprar, não, quero comprar pra tua filha que você falou, você quer comprar uma boneca pra ela. Você vai na loja, você paga essa boneca com AME, aí a AME vai te devolver uma porcentagem do dinheiro, você vai ganhar dinheiro de volta, cashback. Ô, delícia! Exatamente. Aí o que que você faz? Aí no próximo presente que você for comprar pra ela, você já usa esse cashback, você nem gasta dinheiro. Ó, delícia. Maravilhoso. Aí, galera. Fica a dica. De verdade, gente. Use AME. Demais. Pedro, próxima notícia. Luana diz que pediu o Scooby para desbloquear ela nas redes sociais pra ela ver os filhos. E você tinha bloqueado ela? Não, cara. Ela é muito ruim com tecnologia. Isso aí é uma realidade. Ela sabe e eu posso falar de boa isso. Ela é muito ruim com tecnologia. Então, tipo assim, ela não tava entendendo que a partir do momento que ela me bloqueou, porque foi ela que me bloqueou, ela automaticamente ela não consegue ver meu Instagram também, entendeu? Então ela automaticamente se bloqueia de mim, entendeu?
Ah, então na verdade foi ela que tinha desbloqueado. Então ela te desbloqueou e voltou a ver você. Aí quando ela me desbloqueou, ela foi... E conseguiu. E desbloqueou e conseguiu me ver. Última notícia, Pedro. Saiu aqui no, na UOL Sport. Gente, eu amo a UOL. Pedro Scooby diz que se apaixonou por Cíntia há 10 anos atrás vendo um outdoor. Que é isso, meu anjo? Então, vamos lá. Sabe aquela relação? Então, pra quem não conhece, vamos lá. Tem gente que não sabe, porque ela já tem... Ela tá na fase dos 30 ali, tem 32. A Cíntia né? Uma top model reconhecida mundialmente. Isso, já fez Victoria's Secret, já fez várias coisas incríveis. Gucci, Chanel... Dolce & Gabbana, enfim, ela já fez tudo. Capas de Vogue e tudo mais. Então, quando eu cheguei em Nova York a primeira vez na minha vida... Eu sempre comentava, assim, quando eu via um homem bonito ou uma mulher bonita, eu sempre comentava pra Luana, nossa, olha que mulher bonita. Cara, quando eu cheguei em Nova York, na Times Square, eu olhei pra cima, tinha um banner dela, aqueles do tamanho de um prédio, aqueles banners gigantes que tem na Times Square. Sim. Tinha um banner do tamanho de um prédio com ela de lingerie. E eu olhei e falei, nossa, que mulher linda, porque eu sempre admirei a beleza ruiva, assim, sabe? Sim. Uma ruiva natural, eu sempre admirei muito. Por causa das sardas no rosto, que geralmente elas têm. Eu gosto muito, é bem exótico, assim, e sempre admirei muito. Quando eu olhei, eu falei, cara, a ruiva mais bonita que eu já vi na minha vida. E um banner da Times Square gigante, eu olhando assim, falei... Aí comentei com a Luana, falei, cara, olha que mulher linda. Aí a Luana virou pra mim, a Luana falou, pra mim essa é modelo internacional, pra mim ela é a modelo mais incrível do momento. Sim. E aí eu fui, olhei, e sabe... Não é que eu me apaixonei por ela e falei, agora eu quero essa mulher pra mim. Mas sabe aquela relação que você tem, vou dar exemplo, aquele amor platônico que você tem, sei lá, as mulheres geralmente têm pelo Brad Pitt, ou Leonardo DiCaprio, Tom Cruise, sei lá. Sim, você tinha olha, pela Cíntia. Tipo, que eu sempre tive muito pela Angelina Jolie, pela Megan Fox, sempre admirei muito a Megan Fox e a Angelina Jolie. Eu tinha isso pela Cíntia. Eu olhava, eu achava ela uma coisa deslumbrante. Tanto que eu vi ela duas vezes na minha vida depois disso. E essas duas vezes que eu olhei ela... Eu lembro a roupa que ela tava usando, mesmo. Chocado. E o melhor de tudo, pra que não foi uma coisa que eu criei, pô, não foi eu que fui atrás, quem me mandou uma mensagem no Instagram foi ela. E quando ela mandou, eu desacreditei. Me conta tudo. Ela te mandou uma mensagem por quê? Não, eu postei um filme que eu tava vendo, ela virou e falou, bom, esse filme, eu... Eu olhei até a mensagem. Isso antes daquele jantar, antes da viagem que você conheceu ela. Não, isso foi depois que eu tava solteiro. Eu nunca tive contato com ela e... Não, sim, eu entendo, mas você falou que daí quando saiu a notícia que você era gay, você foi viajar e ela tava na viagem. Tava. Mas a mensagem dela foi antes de você encontrar ela? A mensagem foi antes, a mensagem foi quando eu me separei da Luana, e a gente começou a se falar por... Antes de você namorar a Anitta, então. Foi antes de eu namorar a Anitta. A gente sempre se falava, mas nunca tinha se encontrado. Sempre ia aí, tudo bem. Ah, como é que tá Nova York? Então a Cíntia também já tava afim, né, Cíntia? É, então, acho que a gente admirava um outro, assim. E aí, quando eu me separei, que eu terminei, que eu tava ali, que eu queria viajar, eu fui pra Nova York. Maravilhoso. Mas, assim, sem saber se a gente ia ficar junto. Mas quando a gente se encontrou, foi uma parada muito... Uma energia muito boa. A gente, putz, bum, já... Namorando. A gente entrou no carro depois do jantar, a gente já começou a se beijar loucamente. Maravilhoso. Pedro, agora eu espero que o seu casamento continue de boa, porque o terceiro quadro... Tá preparado? Tô preparado, pode ir. Eu não sei se eu tô preparado. Próximo vídeo, galera. Valeu!